noite, turma boa da Prime Web TV. Seja bem-vindo aqui ao programa Trocando em Miúdos, aqui pela Prime Web TV, no dia 14 de agosto do ano de 2020, onde a gente vai falar um pouco sobre o futebol, Campeonato Goiano. Vamos falar sobre os times que estão estipulando aí para a volta do Campeonato Estadual. Também falar um pouco aí também do cenário nacional aí também, a volta do Campeonato Brasileiro. O jogo Atlético e Flamengo, que também deu muita polêmica sobre o pedido do Atlético Goianiense na CBF para alguns jogadores que testaram positivo para o Covid-19. E a gente está recebendo hoje aqui no estúdio da Prime Studios TV em Rio Verde, tendo a distância social regulamentada pelo COES, por todos os órgãos de saúde, o presidente do Esporte Clube Rio Verde, o nosso amigo Ronei Marques. Ronei, seja bem-vindo aqui à programação da Prime. Boa noite. Boa noite, Bruno. É um prazer estar aqui no programa de vocês, né? Pra estar aí levando informações do nosso Verdão aí. E sobre essa competição que vai ocorrer agora, né? Da divisão de acesso. Tá certo. E você tem perguntas para o Ronei Marques? E a gente também está aguardando aqui a participação do presidente do Jaraguá, que é o Silvano Martins. Mande aqui no 64992775578. Ronei, vocês tiveram uma reunião com a Federação Goiana de Futebol, o Rio Verde está na segunda divisão, teve algumas normativas diferenciadas dos times que estão disputando a elite do campeonato. Como é que foi a reunião, como é que foram os bastidores e o que é que o Rio Verde sentiu da questão da Federação Goiana de Futebol aí? Será que ela está disposta a ajudar os clubes de futebol do interior? Nós tivemos essa reunião e onde ficou definido lá, né, que até o dia 17, até o dia de hoje, dia 14, a gente deveria estar confirmando ou não a participação na competição, né, na divisão de acesso. Deixou bem claro lá que quem não participar também não vai ser penado aí para cair para a terceira divisão. Então os clubes ficaram à vontade nessa questão aí. E nós vamos ter que seguir todo o regramento aí para a Covid aí, né? E esse protocolo é um protocolo pesado para os clubes, principalmente para os times da divisão de acesso, né? Mas o Verdão está preparado para isso. Nós temos aí uma parceria já firmada aí assim que acabou a competição, no ano passado. E essa parceria, sentamos com o pessoal dessa parceria e eles estão aptos, né, prontos para enfrentar aí e colocar o Verdão na divisão especial, que é o local onde a gente sempre deve estar, a gente não deveria ter saído de lá, né? A gente entende que o Verdão, pelo tamanho da cidade que nós temos, pelo tamanho da nossa torcida, não é justo a gente ficar aí na divisão de acesso, né? Nós temos que fazer de tudo para voltar o Verdão na Série A e que sair também, disputar um Campeonato Brasileiro Série D, né? Quem sabe um Campeonato Brasileiro Série C depois no futuro. Esse é o nosso pensamento. E você acha que, como é que ficaram as datas, primeiramente, antes da gente entrar na questão do Covid, como é que ficaram as datas para a segunda e para a primeira divisão do Campeonato Goiano 2020-2021? O Campeonato Goiano na Série A vai iniciar em janeiro, né? Ele vai ser disputado no mês de janeiro e deve terminar também no mês de janeiro. Já a nossa competição, ela vai começar aí 60 dias após o dia 17, né, de agosto. Então, essa é a programação. A grande dificuldade dos clubes nós temos um prazo hoje para confirmar, seria, os times vão ter condições de atender esse regramento, né, para essa questão de higienização, essa questão do Covid aí, é um protocolo com muitas exigências. Então, foi feito isso. É uma das exigências, por exemplo, nós temos que levar um documento onde fala que o município, né, o poder executivo daqui, não tem nada contra a disputar. Então nós temos aí, como você sabe, nós temos um decreto-lei que proíbe atividade em campo gramado hoje. Né? Segunda-feira vai sair um novo decreto. Nós já entramos em contato com o pessoal do COI, que fala, né? COIS. COIS. Nós entramos em contato, eles vão estar passando as exigências e vão analisar lá para ver se vai autorizar ou não. Então, o Rio Verde não é só a nossa vontade, nós dependemos também disso aí ainda, né? Mas se depender da nossa diretoria, do nosso staff todinho ali, nós estamos preparados para disputar a competição. Agora nós dependemos dessa autorização aí para saber se a gente vai poder ou não disputar.
Lembrando que a questão de entrar em campo é daqui a 60 dias, não é agora, né? Agora, praticamente, o que nós vamos fazer é trazer o clube vai estar alojado no nosso alojamento que a gente tem lá e vai estar fazendo os treinos ali. Lógico que atendendo os regramentos aí, tanto da CBF como da Federação Goiana. É, então, são essas questões que os clubes estão analisando. O Rio Verde sentamos com o nosso patrocinador principal e foi definido que a gente está pronto para fazer isso, para atender essas exigências. Então, diante disso, nós já mandamos um ofício hoje para a Federação informando que nós estamos aptos para disputar, dependendo tão logo sair o decreto de lei da prefeitura, que deve ser na segunda ou terça-feira. Então, isso está precisando. A gente estava conversando aqui nos bastidores, acho que a vantagem em relação aos grandes clubes que os times do interior têm é que tem um alojamento e geralmente contrata o time para disputar a disputa do campeonato, o principal campeonato, que é o Campeonato Goiano. E esses jogadores, na grande maioria, eles não trazem família, não trazem ninguém, ficam uns 3 meses aqui na cidade, focado nos treinamentos, focado, né, nessa questão. Então, acho que os 3 meses de contrato, eles vão praticamente ficarem dentro do alojamento. Então, o que seria um fator melhor também na questão do controle aí, da contaminação dos jogadores, né? Lembrando que a gente vai pedir todo o cuidado do mundo para os jogadores, apesar que você vê o Atlético no mesmo caso, né? O Mateuzinho do Atlético, ele pegou o Covid porque não tomou os cuidados. Se ele tivesse obedecendo o regramento do Atlético, não teria pegado, né? Então ele não fez, com certeza, aquele distanciamento social, ou uso correto de máscara, ou a higienização direitinho, tanto é que pegou o Covid. Mas nós vamos estar exigindo isso dos nossos atletas também, como dos nossos funcionários também, né? E você perguntou aí, a Federação Goiana, o que ela vai ajudar, está ajudando, né? Sim. Até agora o que ela está fazendo é o de sempre, que é na questão de organizar uma competição. Ir lá e falar, vai fazer isso, fazer aquilo, dar as regras, né? Mas incentivo para os clubes, não. Os clubes têm que se virar como sempre, nós temos que lutar colocar um time dentro de campo. Então, só a gente que é dirigente, nós sabemos, quando entra um time ali naquele vestiário, ali, sai daquele vestiário, entra para dentro do campo, você não sabe a luta que foi para aquilo ali acontecer. Né? Mesmo que seja só um único jogo, foi difícil, não foi fácil. Subir aquela rampa ali, tudo organizadinho, tudo certinho, não é fácil. Então, eu sempre luto para que a federação olhe mais, principalmente os clubes do interior. Né? O que a gente vê aí, infelizmente, é governo federal, é governo estadual ajudando os times grandes, ajudando Goiás, ajudando Vila, ajudando Atlético. Esses times não precisam mais de ajuda. Já tiveram ajuda demais, já fizeram e fazem o que fazem, mas não tem essa visão municipalista para os outros clubes, né? A gente tem cobrado muito isso. Eu vou continuar cobrando isso, tanto dos deputados, dos políticos em geral, está cobrando isso. Eu acho que tem que ter um direcionamento agora, mudar isso, mudar esse foco. Chega de estar ajudando Goiás, chega de estar ajudando Vila, chega de estar ajudando Atlético, né? Já vamos tem pensar, orçamento próprio, né? Ainda mais Rio Verde, uma cidade grande dessa, nós temos um estádio que nós temos hoje, né? Um estádio que foi 1977, foi a última reforma que ele recebeu. Reforma, falar assim. Uma ampliação da arquibancada. Então, de lá pra cá, cara, é um batonzinho ali, a maioria dos batonzinhos quem fez foi o Rio Verde. Né? E a gente tem cobrado isso. É que olhe para a nossa cidade, né? Nós temos uma área ótima, bem descentralizada, estacionamento amplo, né? Mas tem hora que dá vergonha de receber o torcedor ali, saber que nós poderíamos ter uma coisa melhor, né? Ainda mais eu vejo uma cidade tão próspera, um agronegócio forte. Eu tenho certeza que nosso PIB é grande, né? A nossa arrecadação é grande, o governo de Goiás ganha muito com o Rio Verde. Ainda mais agora. Essa ferrovia vindo, vai aumentar muito mais as divisas do Rio Verde. Mas na sua visão, o que a federação hoje, na situação que ela está hoje, o que ela poderia estar oferecendo para os clubes, o que ela poderia estar abrindo mão em favor dos clubes e que ela não está querendo abrir mão? Por exemplo, fazer a testagem, né? A testagem vai ser semanal, então é complicado fazer aquela testagem, talvez é um custo, né? Fazer essa testagem aí seria já uma opção, outra opção seria arbitragem, né? Tirar a arbitragem, ela assumir essa arbitragem aí. Outra coisa seria, os jogos não vão ter torcida, né? E nós estamos cobrando e reivindicando que a gente possa transmitir esses jogos, né? Possa de alguma forma tentar usufruir isso aí, fazer isso aí virar uma renda, alguma coisa nesse sentido aí. Nem que seja através de patrocínio, que o vídeo possa trocar isso.
troca de uniforme, troca de bola, troca pagamento do salário do jogador, alguma coisa nesse sentido, né? Mas que a gente possa transformar isso em retorno financeiro para o clube. E isso não tivemos uma resposta positiva ainda não. Eu sei que também a federação passa por dificuldades, é normal, ainda mais agora que caiu tudo, né? Não só para a federação, mas para todo mundo em geral. Mas é, tem que ter um olho maior, uma visão maior para os clubes do interior. Porque senão, olha, Goiás vira Atlético, não vai ter competição se os clubes do interior não estiverem participando. Não vai ter nem graça, né? E graças a Deus, o Verde, nós já enfrentamos Goiás, já tomamos goleada do Goiás, mas também já ganhamos também, né? E já ganhamos aí de onde tinha um jogador que valia o time nosso todinho. Então tem esse gostinho também para o nosso Rio Verde, né? E graças a Deus, nos enfrentamentos com Vila, Goiás e Atlético, o Rio Verde não passou muita vergonha, não. Pelo menos nas minhas três vezes que eu estou na frente do Verdão, não. É, nós perdemos, mas de goleada na grande, não. O Rio Verde já perdeu outras vezes para o Goiás de goleada, mas não comigo, né? Mas eu tenho certeza que nós temos times à altura para disputar isso. Só que nós precisamos ter o quê? Esse tipo de apoio, esse tipo de olhar para os clubes do interior, que infelizmente não está tendo. Eu acho que você tem que começar a parte. Quem tem que dar o primeiro exemplo é a federação. Ela tem que começar a ter uma visão diferente para os clubes do interior. Para os clubes que não estão na elite, vamos falar sobre futebol. É, ganha todo mundo. Se a pessoa, se a gente tem uma competição Rio Verde, nós é. Para você ter uma noção, Bruno, é, a nossa renda, nosso público, é, na divisão especial, quando ele estava, a gente ficou em terceiro lugar, nós perdemos para Goiás e Atlético, nós ganhamos do Vila, em público. Né? É, nós, eu tenho certeza absoluta, a gente, num campeonato goiano, numa série brasileira, numa série D, o nosso público seria bem maior do que a Aparecidense. Com certeza, bem maior. Né? Porque aqui nós temos uma cidade que é apaixonada pelo nosso time, pelo Verdão. É, mas para isso, não adianta só a gente ficar lutando e não ter uma federação ali amparando e ajudando, né? Precisa de ter ela. E além disso, precisa de ter um governo de Goiás interessado em ajudar os times do interior, um governo municipal interessado em estar ajudando também. Eu sempre falo que a tipo de ajuda que nós queremos não é financeira, não. Nós queremos um estádio bonito, né? Nós queremos lá manter o campo nosso bem feito. Esse tipo de ajuda, ajudar na categoria de base, parte profissional nós damos conta, né? É porque é o seguinte, um time vai para, aparece nos gols do Fantástico domingo à noite. O Rio Verde joga com Goiás e ganha. É o estádio Mozar Veloso do Carmo. Mostra uma imagem do estádio abandonado, um estádio feio, agora o estádio vazio por nessa situação, para o Brasil inteiro. Qual que é a imagem que vai passar de Rio Verde para o Brasil? Né? Então eu acho que também é um investimento, assim, além de cuidar da imagem do município, eu acho também não é crime nenhum a prefeitura estampar sua marca, sua logo numa camisa ou fazer algum banner atrás lá, ajudar de alguma forma o time. Não pode ser porque bancar o time, mas dar algum suporte para que esse time possa ter algum, dois, três jogadores aí de qualidade. Eu acho que seria interessante também, né, Rubinho? É, com certeza. Né? A gente sempre preza muito isso aí. Olha, você não sabe, a luta que foi, por exemplo, o Verde, o Anápolis, o Jalaguá mesmo, né? Parabéns aos dois que subiram. Nós não subimos, infelizmente, porque nós não ganhamos do Jalaguá aqui. Aos 47 minutos eles empataram o jogo com a gente. E aí, se a gente ganha aquele jogo, iria o Rio Verde e o Jalaguá, né? E o Anápolis tinha ficado de fora. Mas olha, você não sabe a luta que foi. Se tiver a oportunidade do presidente do Jalaguá participar, ele vai te falar a luta que é um time do interior para jogar uma competição pesada que é, né? E conseguir uma divisão de acesso. Eu já queria dizer para ele que vai ser pior ainda agora. Agora vai ser mais pesado, porque na Série A as coisas são mais caras. Até o salário do jogador é mais alto um pouco. Então não é fácil. É, eu tenho, meu mandato vence agora, em janeiro de 2021, vence, né? Nós estamos preparando aí para fazer uma nova eleição. E eu sou daquele que prega que sempre tem que ter a renovação. É, nós temos lá o nosso quadro de sócios, vou ver quem vai se candidatar para estar enfrentando isso aí. Mas eu sei que não é fácil, eu vejo, nós conversamos com os nossos sócios ali e com o nosso conselho deliberativo. E a gente sabe que não é fácil. Todo mundo vê aquela luta ali, sabe que não é brincadeira. Né? Então, muitas das vezes a gente tira dinheiro da nossa família,
para estar ajudando o time, para estar mantendo aquilo ali. E eu espero que nós possamos fazer uma boa competição agora. Nós estamos preparados para isso. É, o nosso time, Bruno, você tem uma noção, ele já está aí há 60 dias treinando, esperando, né? O nosso empresário que está cuidando dessa parte está ansioso, não vê a hora de começar essa competição, está tendo gasto, porque para segurar esses atletas, como ele está fazendo, não é aqui em Rio Verde, mas aonde ele está, ele está segurando esses atletas, mantendo o condicionamento físico deles, academia, todo esse regramento aí de pandemia está fazendo testagem de jogadores direto. Então para ele também não está fácil lá. Então ele não vê a hora de começar essa competição, né? Para trazer os meninos para cá, para ir para dentro do alojamento, para começar o treinamento aqui dentro da nossa área, aqui dentro da nossa arena, né? E nós não vemos a hora de começar isso. Eu torço muito que a gente possa ter uma competição com os outros clubes. Aí, Bruno, a gente tem visto aí notícias, né? Se disputar todos os clubes, terá rebaixados ou não? Não. Rebaixado? Isso. Olha, pela teoria, teria que ter rebaixado, porque o regramento, essa regra ela é feita um ano antes, né? A gente já entra sabendo dela. Mas eu creio que a federação, por a divisão de acesso só ter 8 e o certo seria ter 10, né? Então talvez ela não rebaixe. Os clubes em comum acordo, todo mundo ali, pode ser que não rebaixe e suba mais dois. Para ficar com 10 lá e 10 na outra. Aí vai ficar só a Série A que vai ter 12, né? Eu acho que seria uma forma também, até porque não vai ser fácil para nós disputar. Tanto é que nós temos aí talvez 3 times que não vai disputar, né? A gente queria muito que tivesse todo mundo, mas temos aí o Novo Horizonte, talvez não vai disputar. Isso não está confirmado ainda, mas eu não sei. Amanhã, segunda-feira, eu vou estar sabendo quais os times que confirmou ou não. Mas nós temos o Novo Horizonte, o próprio Goiatuba, que foi campeão da série divisão. Um campeonato desse, segunda divisão, é um campeonato de tiro curto. Você acha que não seria mais interessante, talvez até se propôs com a federação, arrumar uma cidade-sede, que tem estrutura de estádio próximos lá, levar todo mundo para lá, já que não tem público, já que não tem nada, disputa jogo quarta, domingo, ou tipo uma Copa do Mundo lá, rápido, né? 15 dias você decide o campeonato, pronto, acabou. Ou 30 dias. Esse tipo de ideia não foi levada. A ideia que foi implantada, tanto pela federação como pelos clubes, é que a gente faça um campeonato rápido, né? E é uma boa ideia, você está falando. Seria uma forma da gente até diminuir custo. Diminuir, né? Custo. Muito. É uma boa ideia. É uma coisa que vai ter dia 17, a gente vai ter uma nova reunião para discutir a forma de disputa. Então, mas não tem dúvida, nós vamos optar pela melhor forma, mais rápida, né? Até porque nós vai estar disputando isso aí para cumprir regra, porque a gente não quer, na verdade a federação não quer, que no futuro você vai lá no calendário e puxa lá o ano 2020 e não teve competição. Não teve campeão. Né? Aí, então, para evitar isso, até porque ia manter a história do campeonato goiano, vai estar se evitando isso. Mas a gente quer, enfim, um campeonato curto, para que a gente gaste menos, que seja rápido, né? Vamos procurar fazer isso. Vamos ver como é que vai ser decidido, porque isso aí é a maioria que decide, né? Muitas vezes não vai ser a minha ideia. A segunda divisão, acho que caberia essa ideia. Agora, na Série A, já seria mais diferente. É. E tem que ter o presidente André Pita tem que entender que o campeonato de Série A é uma realidade, o campeonato de Série B é outra. E o terceiro divisão é outra. É outra realidade. Então, não é possível você pegar um Goiatuba, fazer viajar para Rio Verde, depois ir para Goiânia, depois ir para Anápolis ou para Porangatu, que não sei se tem time para aquela região lá também. Tem. A ideia, né? Leva o campeonato goiano para ser disputado em Goiânia. Lá tem Serrinha, tem o Onés Brasileiro Alvarenga, tem o Olímpico e tem o Serra Dourada. Cada estado pode estar recebendo um jogo um dia. É. Né? Uma coisa boa, uma sinalização boa que a federação nos deu é que ela está lá, ela está tentando de todas as formas diminuir custo. Né? Apesar que ela está alegando que não, ela mesma não pode ajudar, mas ela vai tentar diminuir custo. Uhum. Já é uma coisa boa. Só de falar que está tentando nos ajudar nessa questão de diminuir custo, né? Já está bom. Agora o que nós estamos querendo é que faça o campeonato um tiro rápido. Né? Sim. Mas é porque eu decidi de ser rápido, porque aí, olha, não vai ser fácil pra gente. Eu tenho visitado alguns clubes que estão já disputando competições e, olha, o regramento para essa Covid aí não é brincadeira. Pesado. Né? E até é estressante pro atleta também, as formas. O exame é muito, muito traumático, o exame. O exame é aquele do nariz ali,
Eu vou falar para o senhor, eu fiz aquele exame. Meu amigo, saiu água até pelo ouvido, porque é o exame complicado, né? Então, mas com o Atlético de Futebol fazer toda semana toda o semana. Exame daquilo, né? Não vai ser fácil. Fora que a gente querendo não fica com medo de repente um, dois pegar. Aí, se acontecer de algum nosso atleta contaminar, o regramento aperta mais, né? O isolamento se aperta mais. Você não, o time tem dificuldade, o time pequeno tem dificuldade de contratar um banco. Não tem nem banco nem para disputar o campeonato normal. Imagine 4, 5 pega o Covid. Como é que vai disputar? Vai entrar com campo com 7, com 8? Na verdade, eu te falei desde o começo. Se dependesse nós, somente nós, da nossa diretoria, a nossa opção era para ficar quieto, não disputar agora, deixar para o ano que vem. Mas a gente tem feito aí, nós fizemos aí. Tratados, né? Com empresas, com empresários, no sentido de disputar a competição. Nós nem imaginava que teria ia aparecer. Acordo se começa um ano antes, né? Então, nós nem imaginava-se isso. E, infelizmente, agora, nós sabemos que o investidor, ele tem os seus custos, está mantendo o clube lá, o retorno time, também. Né? Então, em diante disso, nós tomamos a decisão de disputar. Mas se depender somente, unicamente, da nossa diretoria, a opção seria ficar quieto. Mas como nós temos esses tratados feitos, nós estamos procurando cumprir ele e estamos aptos para disputar essa competição e preparados para isso. Diante disso, nós tomamos a decisão de disputar, sabe? Se dependesse unicamente da nossa diretoria, nós não estaríamos disputando agora. Não. Preferia ficar quieto, não vai cair mesmo, ficaria quieto, é um ano complicado agora. Se Deus quiser, esse ano volta nunca mais, não quero nem lembrar desse ano 2020, né? E agora é torcer para que a gente consiga o nosso objetivo, que é deixar o Verdão na primeira divisão, né, que é o lugar que ele merece. Peguei na segunda e quero deixar ele na primeira, Deus quiser. Vai dar certo. Bom, Ney, teve a final do Campeonato Carioca, teve uma briga do Flamengo com a Globo, né, que a Globo era a dona de direitos de transmissão do campeonato, e o presidente Bolsonaro editou em medida provisória lá, dando mando de campo pro time, né? Pro time, o mando de jogo, o mando de transmissão, para quem tem o mando de jogo. Que você achou dessa medida provisória aí? Porque parece que o Flamengo dá muito certo. Agora, imagine sem uma grande emissora que compre o direito de um campeonato inteiro. Como é que ficam os times pequenos? O presidente do Bahia... dizendo que, lógico, que tem uma renda de televisão muito menor do que o Flamengo, mas ele disse que os clubes têm que começar a ter criatividade. Você trouxe uma criatividade aí, tá pedindo também para que a federação libere, os próprios clubes possam transmitir com seus próprios canais no YouTube aí, ou em outros parceiros aí, os jogos da segunda divisão do Campeonato Goiano, que sequer é muito mal até reportada, né, nos programas esportivos regionais e locais. O que você achou dessa medida provisória do Bolsonaro aí? E olha, sendo presidente de um time do interior do Brasil, você acha que isso é bom para os times pequenos também? Ou é bom só para os times grandes? Bruno, na verdade, aqui no Campeonato Goiano, desde a época quando eu assumi a última vez agora, é desse jeito que já funcionava. O direito de transmissão era do time mandante. Só que a federação, o que ela faz? Ela sempre optou por vender um campeonato, fazer um pacote e venderia. Então, aí essa questão não tinha, não entrava, entendeu? É lógico, o clube tem o direito de falar assim, olha, isso na Série A. Olha, eu não quero participar desse pacote aí, eu quero eu mesmo vender os meus jogos para quem eu quiser. Então, ele tinha direito, onde ele era mando de campo, ele poderia fazer isso. E diante da dificuldade, dessa questão que o presidente do Bahia falou, de a gente estar usando a criatividade de buscar para quem vai transmitir, os clubes daqui de Bahia sempre tivessem tipo de dificuldade, principalmente do interior, e a gente sempre fazia o que a federação optava. Mas isso aí já funcionava aqui, já funciona aqui em Goiás dessa forma. Eu acho que isso aí, para os clubes pequenos, é bom, não é ruim não. É lógico que um jogo lá do Maracanã, do Flamengo e do Vila Nova, beleza, o Flamengo vai ganhar um bom dinheiro lá. Mas vai ter um jogo do Vila Nova com o Flamengo aqui, né? E aí, nessa hora, eu acho que o time do Vila ganharia, porque a renda daqui vai ser boa e não vai ter que dividir com o Flamengo, entendeu? Então, porque a divisão lá no Campeonato Carioca lá é o seguinte, só para você ter uma noção, lá no Campeonato
Carioca, o custo de um jogo lá no Maracanã, se você ver ele, você fala, nossa senhora, é grande demais. Já diferente do Serra Dourada, o custo é bem menor. Então, o Flamengo ganhava muito com isso, um custo pequenininho aqui, principal, a competição ganhava, saiu uma renda boa aqui. Já lá no Maracanã, lá tinha uma renda boa, mas quando você pegar um bordelão, se você pegar um bordelão de um jogo do Campeonato Carioca, você cai de costa. Se você ver a despesa que tem, né, de segurança, de um monte de coisa, 10% disso, 15% daquilo, você vê o que sobra para dividir para os dois clubes, e aí o time mandante, querendo ou não, tinha um porcentagem maior. É, isso eu estou falando em renda, estou falando em transmissão de jogo. Que é o que dá mais lucro mesmo é na questão da transmissão. E eu, com certeza, um jogo decisivo, por exemplo, entre o Atlético e o Flamengo, aqui no Serra Dourada, olha, o Atlético vai sair beneficiado, vai vender esse jogo aí um valor bem ótimo, entendeu? Então, eu na minha análise, eu falo assim, para mim foi bom os clubes pequenos, entendeu? Agora, tem que saber trabalhar, né? Não pode fazer igual o presidente do Paysandu, por exemplo, ou do Paysandu, eu lembro do outro time lá do Nordeste, não sei o nome agora. Mas eles venderam os jogos baratos, inclusive transmitiu até um aqui em Brasília, aqui, mas vendeu barato, podia ter ganhado mais dinheiro, usado a quantidade, ganhado mais com isso. Vendeu a transmissão barata. Então tem que usar quem vai saber usar isso, né? Mas vai ser bom para o Campeonato Brasileiro, você não tenha dúvida. Porque logo logo eles vão se adaptar e vão se enquadrar nessa parte administrativa aí de fazer isso aí virar um maior retorno, né? Vai ter que fazer isso, senão vai ter time aí quebrando mais ainda. A parceria do Flamengo com o SBT foi 7 cotas de patrocínio que o SBT teria que correr atrás. Daí cedeu o jogo para o SBT, sendo que 50% do custo, tanto do custo quanto do lucro, ficaria para as duas partes. Então, cada cota de patrocínio daquele jogo foi vendido por mais de 7 milhões e meio, né? Foi 7 cotas e dividiram, deu uma graninha boa, tanto para o SBT como também para o Flamengo. Até pegou o Théo José, lá da Fox, emprestado para narrar o jogo. Foi bacana o jogo no SBT, foi uma experiência nova, fora da Rede Globo lá, com aqueles narradores cansados, né? Aqueles narradores de sempre, aqueles comentaristas de sempre. Então foi bacana ter assistido o jogo no SBT. E tomara que agora a MP caduque, ela vai para o Congresso Nacional, se os deputados também não tiver o lobby da Rede Globo lá, também a favor, né, de derrubar a MP 986 do presidente Bolsonaro. Mas vamos ver, falando novamente do Campeonato Goiano aí, sem as classificações do Campeonato Goiano, não tem as disputas de quem vai disputar a Série D, quem vai disputar a Copa do Brasil. Como é que funciona isso aí também para mostrar a importância do retorno do futebol goiano aí para o prosseguimento do calendário esportivo em 2021? Bruno, na verdade ninguém quer ficar na divisão de acesso, porque a divisão de acesso ela só te dá o acesso à Série A do Campeonato Goiano, mas não tem mais nenhuma outra vantagem, entendeu? Então o ideal mesmo é nós sair logo dessa divisão de acesso e logo para a primeira divisão, que lá sim, lá nós vamos estar disputando vaga no Campeonato Brasileiro, vaga no campeonato, na Copa do Brasil, vaga na Copa Centro-Oeste, né? Copa então, Verde. Copa Verde. Então nós vamos estar enfrentando, lá nós vamos ter, mas aqui não, aqui unicamente salvo se quiser, nós temos que sair daqui e ir para a Série A, né? A saída é essa. Então, essa agora é o seguinte, é subir, é dois times que vai subir, então tem que trabalhar com unhas e dentes para que a gente consiga esse objetivo. Tá certo. Então, 19 horas e 40 minutos, estamos aqui com o programa Trocando Miúdos também, agradecer a audiência aqui do meu amigo Edson Divino, advogado também, comunicador, está acompanhando o programa Trocando Miúdos hoje aqui pela Prime Studios TV, meu amigo também que está recuperando o Covid, o Valdir Siqueira. Valdir, forte abraço para você, meu amigo, que você se recupere logo também desse problema aí da Covid-19. Vonei, o que você está acompanhando aí da volta do Campeonato Brasileiro, né? O Atlético recebeu o Flamengo, ganhou o jogo de 3-0 aí na estreia do
do espanhol, o Domenech, né? Na frente do Flamengo, substituindo Jesus, né? Mas só Jesus faz milagre. Agora vamos ver como é que faz o Domenech aí. E o Atlético estava com alguns jogadores aí positivados, né, com Covid-19. Entrou com a liminar na CBF, onde autorizou os jogadores a jogar. Eu não sei se eles entraram em campo, eu não sei como é que foi essa situação, mas eu vi que o Atlético ganhou o jogo de 3-0. Eu acho que acabou sendo um fator psicológico também em cima dos jogadores do Flamengo. Que você acha também dessa questão aí, tanto da interferência do Tribunal Superior de Justiça Desportiva também na questão da pandemia? Será que não seria perigoso também expor os atletas que foram negativados junto com os atletas que estão sendo positivados dentro de campo? Bruno, assim, até a gente sabe, até eu conversei com o Adson, a gente tem um bom relacionamento com o Adson, com outros dirigentes, né? E o que o Adson me fala, ele fala o seguinte, que o caso, por exemplo, do Mateuzinho, ele fez o teste, deu positivo e tal, se tratou, se cuidou, fez novamente o teste, deu negativo, o teste é rápido, aí foi fazer o teste que a CBF exige, e esse teste demorou, você saiu o resultado, né? E aí quando saiu o resultado, tipo, você saiu hoje, né? Ele já tinha entrado, por questão de antecipar, eles já entraram com, esperando esse teste chegar, para que já tinha o resultado aí, como era negativo, para colocar lá e pedir para que, por exemplo, o Mateuzinho jogasse. E foi feito, foi dessa forma. Mas infelizmente não chegou a tempo. Então é isso que ele me falou. Não é que o atleta estava querendo jogar com um jogador positivado, entendeu? Eles tinham já um teste rápido falando que estava negativo, fez o outro, a primeira análise que deu negativo. Então é isso aí, só que isso aí tem que preencher toda uma questão para a CBF, tem que preencher todo um questionário. Isso é enviado, isso demorou. Teve uma demora nisso aí, e essa demora ocasionou que o menino não estava apto. E eles entraram para ver se conseguia o tribunal aprovasse ele, mostrando para o tribunal que ele estava livre do Covid, né? Então, você entendeu? A intenção não era botar o jogador positivado para jogar, não era a intenção essa. A intenção era mostrar botar um jogador que já estava negativado, porém a CBF tinha informações que ele estava positivo, né? E ele estava negativado já. Ah, é o que o Adson me explicou, foi isso, ele me falou, foi dessa forma, porque eu estava entendendo, igual você falou aí mesmo, mas essa foi a informação que pela que a gente acompanha, põe no portal UOL lá, né? Atlético Goianiense entra com recurso na CBF com jogadores positivados. Eu assustei, falei, então, pela sua explicação aí com a conversa com o presidente Adson Batista, é lógico que também o Atlético não poderia ser com o jogador curado também lá, pronto para disputar, não poder colocá-lo em campo por causa do erro, por causa da demora também de documentação. Inclusive, Bruno, o Atlético, tem lá nós temos Goiás e Vila, outros times também, mas esses três times, a exigência deles ali, nós fomos lá para ver como é que é o trabalho deles nessa questão aí de protocolo, né? O protocolo mais exigente que eu achei foi o do Atlético, entendeu? Na questão do treinamento, na questão do vestiário, na questão das roupas, entendeu? Na questão do contato ali do atleta com os profissionais que estão lidando com eles. Então, igual eu falei para você, é uma forma até meio estressante para o jogador trabalhar daquela forma ali, entendeu? Mas é o protocolo que eles utilizam lá. Então, eu tenho certeza que o Atlético, hora nenhuma, com certeza, dizia que botar um jogador com um problema de saúde tão grave que é igual hoje. Hoje, um atleta nosso pegou uma gripe, a indicação é não jogar. Está com a garganta infeccionada, a indicação é não jogar. Está com a torção no tornozelo, a indicação é não jogar. Com certeza o Atlético não iria pedir para um jogador com Covid jogar. Isso aí eu tenho certeza disso. Ocorre que, de repente, a forma que foi colocada a notícia, a gente lê de primeira, a gente entende aquilo ali, né? Tem impacto, né? Não, mas tá certo. Vou pedir pro meu amigo Thiago preparar daqui a pouco. Eu vou fazer uma pergunta pro Henry, pro Vonei, que eu vou falar do Enio também, nosso parceiro, daqui a pouco aqui, falar também dos produtos que ele nos fornece aqui. Mas, Vonei Marques, você acha que o Brasileirão vai ter as 38 rodadas, ou você acha que vão ter jogos aí que não vão ser disputados aí por causa dessa questão da Covid?
infelizmente nós vamos ter alguma situação aí que de repente algum clube dê positivado aí para vários jogadores de uma vez só, né? E eu acho que de repente vai ter algumas rodadas aí que vai faltar alguns jogos, entendeu? É o caso que aconteceu com o Goiás aí, né? É, pegou uma turma, salou, pegou outra turma, né? Então é complicado, porque o que a gente tem notado, eu tenho notado que, pelo que eu entendi, até agora, essa é a minha opinião, eu acho que tanto cientista como médico, acho que não está conhecendo direito essa doença até hoje, totalmente. Se tiver um conhecimento profundo, mesmo é 40, 30% dela, porque todo dia aparece um novo sintoma que a pessoa tem para ter o Covid. A China, né, detectou o Covid-19 em carne de frango. É. Então, você vê que não está conhecendo a doença direito ainda, né? Nós não sabemos aí se a gente... ninguém pode afirmar se nosso Rio Verde, se a nossa querida cidade está em curva baixando, não está. Então, aí, o principal que é a gente tem que fazer esse isolamento, tomar o cuidado, né, no nosso dia a dia. Eu vejo assim, tem hora que eu tenho que me policiar. Se eu não me policiar, quando a fé eu fico desleixo, entendeu? Quando a fé eu não estou usando a máscara, tem que correr a usar a máscara, a gente está se policiando. Aí eu vejo assim, o jogador não é diferente de mim, eles vão ter o dia a dia deles, então, de repente, dá uma bobeirinha e pega esse danado, essa doença aí. E isso aí, ela é altamente transmissível. E aí é a hora que um plantel é contaminado, que está todo mundo, no meu caso, eu morro de medo. Amanhã tem um plantel todo contaminado. Pode acontecer, isso pode, está todo mundo alojado, né? Então, isso pode acontecer realmente. Eu acho que vai acontecer mais em mais times aí do Campeonato Brasileiro. E com certeza, a Federação, a CBF, quer dizer, vai ter que usar o bom senso, né, e suspender aquele jogo até que aqueles atletas recuperem, ou que dê uma chance para o clube trazer os reservas para um outro jogo, né, preparar para um próximo jogo. Ou até as categorias de base também, né? Nessa hora, os times grandes vão sair bem, porque normalmente os times maiores é que tem maiores elencos, né? O Flamengo da vida, não sei mais quem é da vida, tem um elenco grande, então eles vão poder estar usando e abusando dos seus atletas. Agora, já um time pequeno vai sofrer muito, né? Imagina agora, não vou nem falar em Campeonato Brasileiro, o Campeonato é goiano mesmo, até na divisão de acesso, todos os clubes vão sofrer com isso. Vão ter que tomar o maior cuidado do mundo para não sofrer esse tipo de baque, né? Numa competição. Então, são 19 horas e 49 minutos. Põe na tela aí, Thiago, o anúncio do nosso amigo Enio Valcanova. Ele que é um homem só, designer para tudo, né? Você está precisando de material gráfico, está precisando também de fazer algum banner, alguma questão aí para campanha política também, que está chegando, você que é pré-candidato. Fala com o nosso amigo aí, Enio Valcanova, que está com o telefone na tela aí agora, que é o 73199419281. É o DDD 73199419281. Foi ele que fez a nova logo aí do Trocando em Miúdos. Ele aí que está fazendo a parte gráfica dos banners também, divulgando aí os nossos entrevistados aqui no programa Trocando em Miúdos. Um grande parceiro nosso e está aí querendo também divulgar o seu trabalho. Então, qualquer arte gráfica, qualquer material gráfico, o Enio trabalha e você pode falar com ele aí nesse telefone que está na sua tela aí, tá certo? Fala com o meu amigo Enio Valcanova, fala que você viu aqui no Trocando em Miúdos, que ele vai te dar um desconto de 20% aí no seu projeto, aí só para quem está acompanhando aqui o programa Trocando em Miúdos. Fala que viu no Trocando em Miúdos, o convidado era o presidente do Rio Verde, o Rolei Marques, 20% de desconto aí nas artes gráficas com o Enio Valcanova, tá certo? Opa! Ô, meu amigo Rolei Marques, te agradeço muito pela sua participação aqui no programa. A ideia era colocar o presidente do Jaraguá também, mas ele teve problemas de conexão com a internet lá, não conseguiu conectar. Jaraguá está com problema de conexão sério lá na cidade dele, mas eu te agradeço muito para também trazer aqui um pouco aqui a expectativa para o torcedor rioverdense, para o torcedor goiano, sobre a volta do Campeonato Goiano de Futebol aí. A gente torce muito para o Rio Verde sair dessa situação, a gente torce muito também para que a gente possa passar por aquele estádio ali e veja pelo menos o recapeamento daquele estacionamento ali, possa ser feito eventos agora para o drive-in que está em moda aí, está em alta aí, vai ser feito um drive-in no Buriti Shopping, vai ser feito um parque de exposição, poderia ser feito um também ali para arrecadar dinheiro ali, até para a própria manutenção do estádio lá no estacionamento Mozart Veloso.
Então, a gente tem que usar da criatividade, a gente tem que usar do coração, tem que usar do amor para tentar fazer alguma coisa importante ali para a sociedade rio-verdense, né, Vôlei? Eu acho que também, aproveitando essa oportunidade aqui, até procurar um documentarista aí, alguma pessoa que venha fazer algo nesse sentido aí, e possa fazer um filme, alguma história, algum documentário sobre a história do Esporte Clube Rio Verde, que tem história, que tem vitórias, que tem conquistas e que tem muito orgulho aqui também de representar a maior cidade do interior do estado de Goiás, né, Bolinho? E a gente não tem uma pessoa, eu sou morador até da Vila Maia ali, e não tem uma pessoa que sonha mais do que eu na questão do nosso velozão ali, né? É uma arena que, assim, a gente fica triste de ver a situação dela. Mal aproveitada. E precisa de se tomar medidas para isso aí, né? A gente está buscando, de toda forma, sensibilizar aí os nossos políticos, os nossos governantes, para que olhe com outros olhares aí o nosso velozão, né? É uma praça desportiva que pode ser usada, olha, se souber utilizar ela para muitas coisas, né? Além do futebol. E eu torço porque a gente tem um velozão aí à altura de receber o nosso torcedor. Eu tenho certeza que se isso acontecer, ganha o nosso time, né? Que só da gente ter um estádio à altura, querendo ou não, o adversário já chega aqui, dá uma olhada e já dá uma diminuída, né? Então, a gente torce muito para que isso aconteça. Eu tenho certeza que não vai demorar muito, não. O verde está se expandindo cada vez mais. Querendo ou não, nós vamos crescer, aquele velozão vai crescer, nem que seja na marca, mas ele vai ser melhorado, entendeu? Tenho muita fé disso. Eu tenho certeza que nosso Verdão ganha muito com isso. Então é um sonho da gente, e eu estou cobrando muito isso, não eu, mas como muitos torcedores cobram isso, e eu peço também que continue essa cobrança aí, né? Para que a gente tenha um velozão à altura do nosso torcedor. E com certeza, se isso ocorrer, o nosso time vai ganhar muito mais. Não só o Verdão, mas todos os três times do Rio Verde vai ganhar muito com isso. Vai ter uma praça esportiva ótima para receber os times visitantes. Torcendo, e vamos continuar torcendo aí, que sabe de realidade, né? É um prazer para mim estar aqui participando do seu programa. Espero que a gente venha aqui um dia para contar a alegria, né? Sim. Eu quero vir aqui, se Deus quiser. Não vou falar, mas talvez em dezembro ainda dá para vir. Em dezembro a gente vir aqui para falar que vai estar convocando a nova eleição, que o time está na Série A, né? Então esse é o nosso projeto. O Rio Verde tem muita parceria para firmar ainda. E eu tenho certeza que as portas vão clarear mais, vão melhorar cada vez mais. Essa é a nossa torcida e esse é o meu trabalho aí, para que a gente possa entregar o Verdão no lugar dele, onde ele merece estar, e com as suas contas em dias, né? Devidamente organizado. Esse é o nosso planejamento, essa é a nossa meta. E não é difícil. O Rio Verde é uma cidade de 230 mil habitantes. Eu acho que não é difícil cativar uma população desse tamanho, a abraçar e adotar o time de futebol, a querer carregar ele, ou ser um sócio torcedor, ou estar nos jogos acompanhando, lógico, depois que essa pandemia passar, né, depois que isso tudo passar, comprando camisa, comprando boné, comprando chaveiro, tendo o nosso mascote aí também desenvolvido. Então, dependendo também do departamento de marketing também, que nos ajude aí a agarrar nisso, a trabalhar essa marca, a trabalhar essa paixão, a trabalhar essa carência do torcedor rio-verdense também. E quem sabe, traz um jogo aí mediano, no Verdense, traz um Santa Cruz, traz um Vila Nova, traz um Corinthians, traz um Flamengo para jogar aqui. É importante, isso ajuda bastante a nossa cidade. Então eu volto sexta-feira que vem com mais um programa Trocando em Minutos. Peço desculpa por não ter conseguido colocar o presidente Silvano Martins do Jaraguá aqui, mas isso foi problemas técnicos, mas é uma outra oportunidade, tenho certeza que ele vai conseguir participar do nosso programa. Volto sexta-feira que vem com a participação do presidente nacional do PDT, Carlos Lupe. Semana que vem, confirmado, Carlos Lupe, no programa Trocando em Miúdos. Forte abraço, turma boa da Prime Web TV. Boa sorte.